dinheiro de Leandro Gomes de Barros, voz Iba Mendes. O dinheiro neste mundo não há força que o debande, nem perigo que o enfrente, nem senhoria que o mande. Tudo está abaixo dele, só ele ali é o grande. Ele impera sobre um trono, cercado por ambição. O chaleirismo a seus pés sempre está de prontidão, perguntando-lhe com cuidado: o que lhe falta, patrão? No dinheiro tem-se visto nobreza desconhecida, meios que ganham questão, ainda estando perdida, honra por meio da infâmia, glória mal adquirida. Porque só mesmo o dinheiro tem maior utilidade, é o farol que mais brilha perante a sociedade. O código dali é ele, a lei é sua vontade. O homem tendo dinheiro mata até o próprio pai. A justiça fecha os olhos, a polícia lá não vai. Passam-se 5 ou 6 meses, vai indo, o processo cai. Compra 5 testemunhas que depõe a seu favor. Aluga 2 escrivães e compra o procurador. Faz 2 doutores de prata, pronto o homem, meu senhor. Ainda que vá a júri, compra logo o atenuante. Dá um unto nos jurados, se livra no mesmo instante. Tem o juiz a favor, jurados e assim por diante. Essas questões muito sérias que vão para o tribunal, ali exige papéis que levam prova legal, cédulas de 500 fachos, é o papel principal. Dinheiro faz eloquência a quem nunca teve estudo, imprime coragem ao fraco, dá animação a tudo, vence batalha sem arma, faz vez de lance e escudo. Aonde não há dinheiro, todo trabalho é perdido, toda questão esmorece, todo negócio é falido, todo cálculo sai errado, todo debate é vencido. Pois um homem sem dinheiro é como um velho demente, um gato que não tem unha, cobra que não tem um dente, cachorro que não tem faro, cavalo magro e doente. Porque perante o dinheiro, tudo ali se torna mole, porque não há objeto que sobre seus pés não role, bote o dinheiro no morto, que a ossada dele bole. O bacharel por dinheiro, só macaco por banana, o gato por gabiru, ou um guaxunim por cana, só saguim pela resina, ou bode por gitarana. A moça tendo dinheiro, sendo feia como a morte, caracteriza-se, enfeita-se, sempre melhora de sorte, mais de 1000 aventureiros a desejo por consorte. Porque dinheiro na terra é capa que tudo encobre, cubra um cachorro com ouro, que ele tem que ficar nobre, é superior ao dono, se acaso o dono for pobre. Eu vi narrar um fato que fiquei admirado. Um sertanejo me disse que nesse século passado viu enterrar um cachorro com honras de um potentado. Um inglês tinha um cachorro de uma grande estimação. Morreu o dito cachorro e o inglês disse então: me enterra esse cachorro, ainda que gaste 1 milhão. Foi ao vigário lhe disse: morreu o cachorro de mim, e o urubu do Brasil não poderá dar-lhe fim. Cachorro deixou dinheiro? Perguntou o vigário assim. Me quer enterrar cachorro? Disse o vigário ao inglês. Você pensa que isto aqui é o país de vocês? Disse o inglês ao cachorro, gasta tudo desta vez. Ele antes de morrer um testamento aprontou, só 4 contos de réis para o vigário deixou. Antes do inglês findar, o vigário suspirou. Coitado, disse o vigário, de que morreu esse pobre? Que animal inteligente, que sentimento tão nobre, antes de partir do mundo, fez-me um presente do cobre. Leve-o para o cemitério, que vou o encomendar, isto é, trago o dinheiro, antes dele se enterrar, esses sufrágios fiados, é fativo não salvar. E lá chegou o cachorro, o dinheiro foi na frente, teve momento o enterro, missa de corpo presente, ladainha e seu rancho, melhor do que certa gente. Mandaram dar da parte ao bispo, que o vigário tenha feito o enterro do cachorro, que não era de direito. O bispo aí falou muito, mostrou-se mal satisfeito. Mandou chamar o vigário, pronto, o vigário chegou. As ordens, sua excelência, o bispo lhe perguntou.
Então, que cachorro foi que seu vigário enterrou? Foi um cachorro importante, animal de inteligência. Ele, antes de mostrar, deixou a Vossa Excelência 2 contos de réis em ouro. Se errei, tenha paciência. Não foi erro, senhor vigário. Você é um bom pastor. Desculpe eu incomodá-lo. A culpa é do portador. Um cachorro como este já vê que é merecedor. O meu informante disse-me que o caso tinha se dado, e eu julguei que isso fosse um cachorro desgraçado. Ele lembrou-se de mim, não o faço desprezado. O vigário aí abriu os 2 contículos de réis. O bispo disse é melhor de que diversos fiéis, e disse prover a Deus que assim lá morresse uns 10. E se não fosse o dinheiro, a questão ficava feia. Desenterrava o cachorro, o vigário e a cadeia, mas como o gibre correu, ficou qual letras na areia. Judas era um homem santo, pregava a religião, era discípulo de Cristo, tinha toda a direção, porém por 30 dinheiros dispensou a salvação. O dinheiro só não pode, privado do dono morrer, parar o vento no ar e proibir de chover, o resto torna-se fácil para o dinheiro fazer. O sacerdote no templo, ainda estando no sermão, chega um ateu na igreja e traga-lhe 1,5 milhão, que ele vai logo encontrá-lo, bota-o na palma da mão. Havendo muito dinheiro, casa-se irmã com irmão, o bispo dispensa 1 quarto, vai ao papa 1 quinhão, o vigário dá-lhe 1 unto, e por que não casam então? Para ler esta história, acesse www.poeteiro.com.